Olá, sou Juliana Barbosa, médica veterinária, e hoje no segundo episódio do Momento Pet nós iremos falar sobre queda de pelos nos pets. Nós temos que diferenciar a queda de pelo natural da queda de pelo patológica. A queda de pelo natural geralmente está associada com a alimentação do animal, o tipo de alimentação, e também a raça desse animal. Se é um pelo mais curto e grosso, geralmente a queda é um pouquinho maior do que um animal que tem a pelagem mais longa e fina. O indicado é a gente sempre investir em alimentação de boa qualidade, porque a alimentação está relacionada com essa queda de pelo. E também sempre ter uma escovinha, algum pentinho específico para pets, para estar penteando esses pelos pelo menos de 2 a 3 vezes na semana, pois diminui a queda do pelo. Uma queda de pelo normal é quando nós não temos nenhum sinal clínico envolvido. Por exemplo, falhas no pelo, rarefação pilosa, dermatite ou fúngica ou bacteriana. A partir desse momento, quando o animal começa a apresentar coceira, né, uma prurido intensa, o ideal é que se procure um médico veterinário, pois pode estar acontecendo alguma doença ali por trás que está ocasionando a queda desse pelo. Sim, existem raças onde a queda de pelo é maior, né? Principalmente as raças onde o pelo é mais curto e mais grosso. Um exemplo disso é o Pug e o Bulldog francês. Existem épocas no ano, por exemplo, maio, setembro, que são as épocas de troca de pelo, tanto nos cães quanto nos gatos. Então a gente consegue ver uma queda maior nessa época. Lembrando sempre que qualquer dúvida, qualquer sinal clínico diferente seu animal apresentar, né, que não for considerado uma queda de pelo normal, procure seu médico veterinário de confiança. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo episódio.